Solange Frazão esteve em Campo Grande para um dia de autógrafos, referente ao seu recém-lançado livro Linda e em Forma, feito em parceria com a revista Boa Forma, da editora Abril. Esse livro foi escrito com muito carinho. Ele é a resposta para muitas dúvidas e perguntas das pessoas. Então, né, desde quando eu comecei a fazer esse trabalho, mostrando a importância de uma vida saudável, né, para a saúde, para o corpo bonito, para a beleza, as pessoas têm muitas dúvidas e elas querem saber, ai, me dá uma dica, ai, me ajuda um exercício X, ai, eu quero ficar mais forte, ai, eu quero ficar mais magra. Então eu resolvi colocar num lugar só todas as respostas, né? E eu até falo que eu queria que o livro tivesse outro título, tipo Os Meus Segredos, mas aí a editora Abril preferiu, né, colocar Linda e em Forma, mas é porque na verdade ali eu contei mesmo os meus segredos, né? Por que que eu agora vou fazer 50 anos esse ano e conquistei, né, tudo isso que as pessoas adoram, que é um corpo saudável, cabelo. Bom, aí eu contei tudinho. Então eu acho que é uma parceria incrível com a revista Boa Forma e com a editora Abril, que eu fiz um resumo, né, para as pessoas se deliciarem, tá? Realmente lindo. Eu fiz umas fotos na minha casa, mostrei fotos eu grávida, que eu nunca mostrei, quando fui Miss, como tudo começou na minha vida, né? A minha trajetória da atividade física. Então foi de tudo um pouquinho e ficou bem bacana. O local escolhido para o evento foi a Clínica Kátia Volpe, pessoa que foi muito elogiada no livro. Bom, eu amo a Kátia. Eu acho que a Kátia Volpe é uma empresa de credibilidade, né? É o que eu sempre falo aí para as pessoas. Lá em São Paulo eu frequento a Kátia há muitos anos e acho importante, acho que faz parte do conjunto você cuidar da estética, porque de dentro para fora é muito importante. Alimentação, atividade física, uma noite de sono reparadora. Porque se seguem os meus exemplos é porque vão cuidar da saúde, porque para mim saúde está em primeiro lugar. Com muito gosto, Kátia Volpe abriu as portas de sua clínica para oferecer um agradável coquetel. Afinal, saúde e bem-estar têm tudo a ver com a postura da clínica. Bom, a Solange Frazão é um ícone de beleza, de mulher. Eu sou extremamente fã da Solange como pessoa, mãe, mulher. E eu estou no livro da Solange, porque eu sou médica dela há algum tempo. E aqui em Campo Grande, a editora Abril entrou em contato comigo e solicitou a clínica para um lançamento. E eu pensei, por que não? Então, abri o espaço, está aqui, está acontecendo. E espero que todos gostem. O livro contém informações essenciais de como ficar linda e em boa forma. O melhor é que a idade não faz diferença. A própria Solange Frazão está com 49 anos e demonstra muita disposição. O livro em si é o quê? É a vida da Solange Frazão. Então, a Solange, ela tem um perfil de equilíbrio que eu compactuo na minha vida. Então, eu acredito que não existe um milagre, porque as pessoas hoje, elas esperam um milagre, e não é bem assim. Então, eu acredito na perseverança, no equilíbrio, no conjunto de ações. Então, hoje, uma atividade física, uma boa qualidade de vida, o equilíbrio, a boa educação. Então, você fazendo uma boa alimentação, cuidando da sua pele, o dia a dia do protetor solar, usando a tecnologia ao nosso favor, não fazer nada artificial, seja em rosto, em corpo. É isso que o equilíbrio leva. E é isso que a Solange prega e é o que está no livro. Quem
já teve a oportunidade de ler esta obra, garante sua eficácia. O livro da Solange, ele é bem didático, eu acredito que vai atender um público grande que está em busca de mais qualidade de vida, de boa forma, de dicas saudáveis e práticas. A doutora Kátia Volpe, ela tem uma participação tanto na orelha do livro quanto na parte interna, no capítulo onde ela fala dos princípios ativos de vários produtos para a pele, dos produtos que ela usa na Solange. Então, eu acredito que isso assim, é um espelho, né, um modelo bem legal para todo mundo que está querendo tratamentos e assim, saber de uma forma bem fácil, bem didática, qual o princípio certo para o seu tipo de pele, o que aquele produto, que aquele creme hidratante vai fazer na tua pele. As clientes e amigas da clínica Kátia Volpe aprovaram o evento. A ideia foi ótima, assim, eu já sou super cliente da clínica e eu acho que assim, juntar mulheres bonitas que gostam de se cuidar, que primam pela qualidade de vida, né? Então acho que a ideia foi ótima e o evento está sendo um sucesso e pra gente, assim, tudo casa, tudo concilia, só vem agregar. Quem que não quer, né? Ter um corpo daquele com uma saúde. Então é com certeza um exemplo, que a gente tem que correr atrás com muito esforço, a gente consegue.